from a whisper. Collared shirt down by my feet. Stood on crowded bathroom row. Voices filled the rooms upstairs. Our Ford was warm before we drove. Breakfast fresh on the stove. She walked out with the floral blouse. Back then. Oi família, tudo bom com vocês? Espero que todo mundo esteja bem, com saúde, né, gente? Nós, graças a Deus, estamos tudo bem. Hoje, um domingão, dia dos pais. Um sol maravilhoso, gente. Tá um sol quente, gostoso, maravilhoso. Então, quero desejar para todos os pais hoje, para quem tem os pais vivos, né, gente? Um feliz dia dos pais, com saúde, muita paz e muitas realizações. E para todos os pais de todo o Brasil, do mundo afora, que assiste nós aí, um beijão e que vocês continuem forte e firme aí, paz do mundo, para todos vocês. E um especial para o meu sogro também. E quero mandar um beijo também para Dalva Nicolette. Um beijo e um abraço, Mica. Continue conosco aí, tá? Tinha esquecido do teu abraço que você pediu. E daí ontem eu fui procurar lá, fazer uma limpeza no meu celular. E achei lá, tinha tirado o print pra mim mandar um abraço pra você. Um abraço, Dalva Nicolette, beijão. Continue conosco aí, tá? Então, gente, hoje é nosso almoço, dia dos pais. Vou mostrar pra vocês. Mas antes de tudo, se inscreva, deixa o joinha de vocês aí, comente, deixa o like, é muito importante pra nós, gente. E bora pra lá. Ó, família, tô aqui de noite fazendo um vídeo pra vocês. Chegamos agora há pouco do Timbó Grande. Então, eu quero mostrar pra vocês, ó. O Romero vai abrir os presentinhos dele que ele ganhou, tá? E eu vou mostrar pra vocês, tá bom? O que será que é? Olha, gente, aqui a sacolinha que ele nem mostrou. Tudo trabalhadinho. Quer rasgar? Quer rasgar pra vir mais. Eu tô achando que daqui a pouquinho vem mais presente, porque eu tô desconfiado que tá o ar. Ah, como é que é, Vitor? Pelo ar que eu tô desconfiado que vai vir mais presente daqui a pouquinho. A gente já tá de bota ali, ó. Tá uma bota pra trabalhar. Agora eu tomo banho, não é? Abriu os presentes. Uma caixinha, que será que é, meu Deus? Você merece isso aí. Vira do outro lado, meu velho. Opa, perfume que fica mais cheiroso que o seu cheiroso, vivente. Olha, mostra aí, mano. Ó, gente, a caixinha do perfume. Tem, eu tô curiosa vendo, gente. Eu não vi. A Cris não viu. Eu não vi. Aqui, pá. Eu vou ajudar. Ajuda, mas eu não quero rasgar a caixinha, muito bonitinho. Bonitinho, né? Um estojo. Ó, aqui. Agora, vai, puxa aqui. Tá louco. Olha. Botico. Cadê? E um canivete ainda. Ah, levei um mini canivete ali. Preparado. Olha, gente, tamanho canivete de capagrilo, sim. Seis, né? Olha, ficou tão admirado com a canivete, gente. Olha só. Meu marido, olha. Eu não posso ver a caixinha muita curtinha. Agora eu deixo crescer. Não, vai lá. Ele quer abrir. Ele quer abrir. Pega mais pra ponta que dá certo. Ah, precisa cortar as pestanas. Tem a tesourinha também? Tem. Só que as unhas não. Foi! Aí, ó. Tesoura. Uma tesourinha. Não é canivete, é uma tesoura. Não, tem canivete. Tem as canivetinhas e tesourinha dos outros lados. Ah, gente, tem empolgação dele. Isso é uma serrinha. Tem um canivete serrinha. Outro, tem dois aqui, ó. É, e outra canivete mesmo, de fio. Oi, afiada ainda. Cuidado, faz a barba. Não, gente, tá.
Se afiar a beira, me fazer a barba. Cortar as pesquisas. Vocês viram, gente, que ele se empolgou tanto, ó. Olha, se fogou tanto com esse canivete. Esqueceu do outro presente. Cara, cortar tua pisquera aí. Não, né, Felipe? Ó, gente, Felipe, diz oi aí, Felipe. Oi, gente, tô bem com vocês, como é que vocês estão? Felipe, hoje a gente trocou de borrachinha. Nossa, borrachinha azul, tá aparecendo. Hoje foi fazer a manutenção dos aparelhos. E a Cris? Também, eu tô Cris de borrachinha verde florescente. Fica brilhando. Você poderia trocar com o perfume. Isso, empurra assim, que... Gente, ele tá levando um baile ali, mas já... Gente, tá cheio, amor. Passa no pescoço pra eu sentir o cheiro. Ai. Agora fica mais cheiroso, que eu sou cheiroso, gente. Ó, já tá se banhando. Quer sentir o perfume? Cheiro agora. Gostei, eu fui eu que escolhi, né? Que aroma gostou. Gente do céu, olha. Surpreendi com você. Eu tô achando, gente, que eu vou ganhar mais coisa, que tem gente disfarçada aqui. Tem um caboclo que tá com a cara muito aqui. Tá precisando dele, tá quase acabando. Outro da Eudora, né? Isso, é. Esse é Gold. Eu vou ganhar mais. Então, agora o Felipe tá ali. Ó, o presente do Felipe. Eu tava sabendo, eu não sou tatu. Vem aqui, Felipe. Bem daquela que eu gosto. Ah, é bonita. Agora tô, além de perfumado, tá bonita que nossa. Se sente lá, porque senão eu não consigo ter. É muito hartão, né? Muito harto. Esse meu marido. Olha a blusinha com as botinhas. Nossa, a gente tá fazendo bota. Bota pra trabalhar, ele furou. E precisa, né? A gente que não mata, a gente tem que andar de bota. Meu presente não vai... Meu presente já faz tempo, né? A Cris também tem que mostrar o presente dela. Mesmo. Ó, gente. Ficou boa a vida ou ficou pequena? E acho que ficou bom, né? Agora vamos vai abrir o presente da Cris, tá? Vamos. Ó, gente, que diz aí que ele, como é que ele ficou com essa camisa aí, gente. Não tirou etiqueta, gente. Às vezes fica pequeno qualquer coisa, daí Deus troca, né? Tá arrumando, sabe? Ficou bom, Vitor? Ficou dizendo. Ficou? Gostou? Gostei. Então, dá um abraço no teu filho. Vou apresentar aqui, depois eu vou abraçar todo mundo. Ah, você vai abraçar todo mundo, então vai lá. Não dá pra seguir os pais. Gente, tinha caixinha, mas daí é muito complicado pra abrir. Daí a Cris tirou a caixinha e deixou só... Já uma coisada. Ó, gente, olha pra vocês. Isso aqui é tesouro pra cortar o cabelo. Ah, e corta a mão. Quase cortou. Tirou o chumaço. Meu Deus, tanta coisa, Cris, que você me deu aqui que eu nem sei mostrar pro povo. Quer cortar os cabelos. Isso aqui pra me cortar meu cabelo, fazer meu barba. Nossa, pra cortar o cabelo. Isso aqui pra cortar o cabelo. Nossa, isso aqui de cortar o cabelo. Ó, gente que tá mostrando aqui, ó. Aparelho de cortar o cabelo. Isso aqui, gente. A luz. Tá mostrando. Tá mostrando isso dentro do pacotinho, esse tojinho. Isso aqui é pra trapar a barba. Você acha que é pra barba, fazer a ponteira? Não foi, né? Não. Esse é de fazer os arrematezinhos do cabelo, né? Isso. Fazer os pezinhos. Isso, né? Isso aqui pra cortar os pelos dentro do nariz. Isso é. Isso. Que tal? Coloca uma pilhazinha ali e daí corta o tosquinho dos pelos. Não. Ô, louco. Aí você é palhaço. Aí, cara dele, a gente alivia. Acho que eles querem que eu tô. Tá mais faceiro do que eu. Eu queria os livros, mais do que sou. É. Isso aqui é só as coisinhas, né, Cris? Esse aqui são só os pentes. Tem pente. Esse aqui são as coisas de cortar conforme o... A altura que você altura do... Eu tenho bastante cabelo, ó. Tô até penteando os cabelos, tá usando... Olha, tá penteando o cabelo.
Ah, meu Deus. Ai, meu Deus. Vou ter que deixar crescer o cabelo, né? Homem, pra cortar, né? Então, obrigado em me dar por primeiro, você me dá. Deixa eu ouvir uma. Nada, tudo a vida eu ganho presentinho. Você merece muito mais. Ui. Tá aqui com vergonha, coisa obrigado. Obrigado da camisa, meu coração, minha coisa rica. Quero muito bem saber a cria aqui. Aí, peraí que eu vou dar. E você também, Deus te ajude, Deus te abençoe, minha cria. Agora pra tirar aqui. Obrigado do cortador de cabelo, também, viu? Também, agora vai andar com o cabelinho na régua. Quero andar com os pernos tomando sorte agora pro verão, que sorte. Nossa senhora! Ai, bicho! Dá um abraço no pai? Já dei. Ó, meu tiazão que já tá aqui. Um abraço, um apertão, até vou ficar um pouco. Eu, quando ganho roupa nova assim, essas coisas eu gosto de usar. Até vou ficar até na hora de dormir com isso aqui. Vai dormir de bota, de borracha. Pode ficar um pouco de bota mesmo. Isso aí. É isso aí, tem que usar. Gosto. Eu gosto de ganhar presente, quando eu ganho, eu gosto de usar. Gente. Essas camisas que eu adoro. Ah, é. O que você ganhou do Felipe? Que... Ah, quem tá ganhando, Felipe? Peraí que eu vou buscar. Aí o meu também que eu ganhei. Olha o que eu ganhei. Ó, o Felipe no sol dele. Meu presente da mãe aqui. Então, tira lá, Felipe, pra nós ver. Ó, o tira lá da caixa pra nós ver. Gente, eles ganharam esses presentes porque estavam precisando. Tinha acabado já o do Felipe. Agora isso aqui não é que eles não... Olha, gente. Aí, não, é? Não, você pode... Passe no pescoço. Cheirar. Ficou bom, né? Cheiroso. Cheiroso, mas... Homem, cheiroso é outro nível. É verdade. Perdeu o canivetinho. Então, gente, ó. Perfume do Felipe, do Valmir. Esse aqui é o Street. Aquilo era do Valmir da Gold Ciclo. Colônia masculina. Esse presente, agora precisa mostrar o dela. É isso aí. Olha. Gente, o que eu ganhei do Felipe, do aniversário. Do pai e da mãe, vocês já viram o que eu ganhei, né? Esses dias atrás, ó. Não, gente, deixa eu pôr aqui em cima. Olha, que chique, ó. Ganhei um anel muito chique. Que lindo, gente, ó. De pedrinha. De prata, né? De prata, hã? Bem bonito. Obrigada, mamãe. Dia do aniversário da Cris, a gente vai ser o dia... 27. Gente, daí o bolo tá ali na geladeira. Do dia dos pais, né? Aham, traz ali pra eles. Bom, o bolo acho que dá pra deixar, que daí eles vão fazer... É! Pra fazer surpresa, né? Ele já viu. Só que é o Cris, que vamos mostrar de agora um presente pra casa, que a Cris comprou, gente. Não fui eu que comprei. Pra casa. Pra casa. Aqui é pra casa. Não é pra mim, não. Eu gosto de presente, pra mim tem que ser pra mim usar, gente. Pra casa é pra eu não casa. Não sei se eu não saquei o bolo da geladeira de noite, esse bolo do dia dos pais. Mas se tiver com vontade, come. Senão, uma vez passada, a gente nem comprou pra deixar pra cortar no domingo, na sexta. Pra cortar no domingo, ele ficou doente. Ó, que está abrindo ali, gente. É um multiuso, né, Cris? É, como é que é o nome disso? Como é que é o nome disso? Meu Deus do céu, agora eu me esqueci. Eu acho que é um multiuso. Mix é um de alimentos. Mix. Só, gente. Mix de alimentos. Pra nós fazer maionese, né? Cuti. Maionese é tudo isso aqui. Mais, ó, gente. Ó, gente, isso aí pra fazer o copinho. Deixa eu tirar aqui. Tira dos pacotinhos, fica melhor por causa do brilho. Atrapalha. Mas não tinha, nós temos só o liquidificador. Daí esse... Não vou tirar a coisinha. Isso aqui é prático, né, gente? É prático. Daí põe aqui, ó. Põe aqui, daí você bate. Mas eu vou mostrar ele quando a mãe for estrear. Domingo nós ia fazer a molho, daí nós já ia mostrar pra vocês. Tá, gente? Ó, coisa muito útil. Como é que pode isso aqui fazer um... Testar. Uma diferença e tanto. Bom, né? Vamos testar, daí nós mostramos pra vocês. Pode tá passando mais perfume. Gente, ele tá se perfumando aqui, ó. Olha, gostou, vida? Gostei. Muito cheiroso. Mais cheiroso que o perfume seu cheiroso. De bom. Cheirinho gostoso. O do Felipe também é gostoso. Não? Os dois são bons. Vou montar aqui pra poder guardar. Ó. Ah, gente.
Ó, a gente está desmontando ali para guardar. Fazia tempo que nós queríamos comprar, hoje se a gente trouxe. Então, a Cris deu um estojo de barbear, de depilar, de cortar o cabelo para fazer do nariz, da orelha. Nariz, é. Uhum. Tudo, kit completo. E a... Mãe deu perfume para ficar cheirosa. Eu dei um perfume pro Romir, o Felipe deu uma camisa. E é isso, né, Vitor? É isso, aham. Uhum. Então tá, agora gente. Agora vai ficar perfumoso, vestido e de cabelo. Bota pra trabalhar ainda. E ganhou a bota, né? A bota, mas a bota foi ele mesmo que tinha encomendado, a gente que dele tinha furado, né, Vitor? Uhum. E daí no serviço aí a gente lida, né? Nas lidas aí, nossa, é só no mato, né, Romir? Só no bar, na água. É, daí tem que precisar dessas botas. Não demói o pé. É, a gente tem que usar direto essas botas, gente. Não dá pra usar chinelo. Estica a perninha um pouquinho. Não dá pra usar chinelo. Botina, não. Não botina ainda até que vai, né? Mas ele tem que usar a caneleira. O Felipe não gosta de bota, ele gosta de botina. Ele usa com a caneleira. Mas sem a caneleira não dá pra andar, né? A gente precisa de cobre. Daí, tipo, aqui pra nós, até eu e a Cris temos as nossas botas de porque daí, pra andar. Outra coisa, né, se usar chinelo pro farto do verão, você fica aquela listra, né, da, isso do chinelo aí. No pé, fica feio, né? Fica com o pé marcado. Uhum. Se bem que eu não sei se não tô com o meu pé marcado, não. Então, gente, é isso aí por enquanto, tá? Então, até... A gente é faceirice dele, agora ele, tá ele comprou um chapéu pra ele também, tá se sentindo, gente do céu, olha da cara esse chapéu. Tô se sentindo o último bombão da caixa. Sim, mas daí o último bombão, o sinal é aquele que não é bom. Tem que dizer assim, eu tô sentindo um... Primeiro, então. É, porque daí se você dizer assim, o último, último, sempre é que vai restando, né? É. Gente, nós estamos fazendo uma janta aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó. Linguicinha de linguiça toscana. Isso. Linguicinha de frango. Frango. As toscanas tem bastante pimenta, gente. Eu não como de essa de frango pra mim comer. E coxinha de asa, né? Coxinha de asa. Isso aí. Tem pãozinho. Temos que comer com pão, gente. Hoje nós saímos, daí chegamos muito tarde, não deu tempo de fazer janta. Tem que pegar feijão no fogo, cozinhar, gente. Deixa de cheio de molho pra cozinhar. Janta é essa. E a nossa janta é isso aí hoje, gente. Então, a família, nós somos sim para o Dia dos Pais hoje. Dia especial, né, gente? Comemorar o Dia dos Pais. Churrasquinho lá, ó, gente. Tá lá. Macarronada. Essa biquira aqui, gente, que nós gostamos. Amamos. Ó, muito gostosa. E um macarrão. Maionese. Com ervilha, batata doce, tomate. Muito bom. Agradecer a Deus pela boia, né, gente? Pela comida, né? Então, gente, é isso aí. E vai ter batata doce ainda, gente. Isso aí, amor. Oi, ó. Gente, tudo bem com vocês? Olha, gente, certo? Que eu vou andar com uma cobra da Gucci. Olha. Tô com medo do rio. Uma véia do rio ali. Não, a véia do rio é uma sucuri. Uma sucuri. Essa aqui é uma... Coral. Coral, sim. Olha que chique, gente. Diz oi, Emma. Oi, gente. Olha, gente, aqui, ó. Diz... E eu estou aqui. Diz oi, desejo um feliz... Um feliz dia dos pais, para todos os pais, para o meu pai também, que Deus saúde para ele, para todos os pais desse mundo. É, gente. Para mim também, que é seu pai. Isso aí. Eu, gente... Queria mostrar para vocês. É, isso aí. Dessa vez eu aguentei já onde os pais, não saquei o bolo da noite. Saquei o bolo, não. Né, vida? Só gente, depois eles vão cortar o bolo, tá? Então, gente, é isso aí. Ó, gente, pai tá... Olha o bolo aqui, ó. Dele, ó. Aqui, gente. Olha aqui, ó. Ele tava ansioso por esse momento, eu acho. Ó, gente, a mãe tá ali. Diga oi, mãe. Oi, você já gente. Se mostrou pros teus inscritos, né, mãe? Felipe tá aqui. Oi, gente, tudo bem com vocês? Pai tá ali, ó. Mandou o primeiro abraço pra mãe. Ah, é verdade, gente. Sem a mãe, ele não tinha, seria não pai. Não tinha nem bolo, né? É, não seria. É? Claro. Não teria o bolo de dos pais, é verdade? Não tinha. Verdade. O trazo dela que tá tudo isso aconteceu. Ó, a mãe tá secando o nariz. Ai, quer um lenço de papel, mãe? Não. Não. O trazo disso tudo aconteceu aí, ó. Tá servindo. Isso aí. Opa. Aí, gente, é bolo, quatro leite com coco.
Isso. Ó, gente, aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Olha. Com coco e parece que tem abacaxi até, mãe. Tem abacaxi ou não? Ó, gente, aqui. Ó, dividiu até, ó. O Bob, gente, já tá ali, ó. O Bob gosta de comer um bolinho. Acho que é abacaxi mesmo. Uhum, parece que tem abacaxi, ó. Não é coco, é abacaxi. Então, gente, nós vamos, ó, degustar aqui nossa sobremesa, Dia dos Pais, né? Agora vamos pra parte melhor, que é... experimentar. Vamos ver se o pai vai gostar do bolo. Olha, Cris, quem tá comendo bolo? Até o Bob tá comendo o bolo do dia do... dos pais. Bom? Muito bom. Tá aprovada? Ah, um dia eu vou ficar fazendo festa. Então tá bom. Depois você assenta a buchada do caboclo, né? É, depois uma carne assada, né? Coisinha doce, você fica perfeito. Mas o churmissoneiro assenta, como é que é? Aquaieiro, como é que é? Não é? O que ele dizia. Então tá, gente. Daqui a pouco nós voltamos.